E aí galera, tudo bem com vocês? Ricardo André começando mais um vídeo aqui no canal TV Simples Assim. E hoje um vídeo bem diferente, galera. A gente vai estar fazendo praticamente o nosso primeiro motovlog de viagem aqui no canal TV Simples Assim. Agora é 4h10 da manhã e eu estou indo até o município de Chapuri, galera, onde está rolando uma feira agropecuária. E lá nessa feira está rolando para vocês aí o motocross e está rolando também o desafio de mountain bike. E a gente vai até aquele município fazer a cobertura aí desses eventos e trazer aqui para o canal, para vocês que estão sempre curtindo aqui nossos conteúdos. Lembrando sempre, galera, que o canal TV Simples Assim é um canal de conteúdo variado. A gente sempre está trazendo conteúdos diferenciados aqui para vocês no nosso canal. A gente traz vários tipos de segmentos, sempre, como eu falo para vocês, dentro do conceito de entretenimento. Tudo que é bom a gente traz aqui para vocês no nosso canal. E como eu falei para vocês, a gente está indo hoje até o município de Chapuri. Chapuri fica aproximadamente 180, 190 km aqui da capital Rio Branco. Eu vou chamar vocês para fazer essa viagem comigo até esse município. A gente vai curtir aí belas imagens, belas paisagens. Vamos curtir o amanhecer do dia, a estrada. Eu vou trazer para vocês algumas imagens no sistema time-lapse, que é aquelas imagens aceleradas. Beleza, galera? Porque não dá pra gente filmar a viagem toda, que vai ficar aí 2 dias de vídeo. Beleza? Esse aqui é Ponte Juscelino Kubitschek, cara, bem iluminado aqui, show de bola, legal, né? Pois é, galera, planejei bastante tempo aí pra gente colocar aqui no canal esse novo sistema aí de vídeo também, que é os motovlog. A galera me pediu bastante e eu me preparei e resolvi trazer para vocês alguns conteúdos nesse segmento. Aqui no canal eu tenho, galera, muita gente aí inscrita de outros estados. A galera tem muita vontade de conhecer o Acre, a galera tem muita vontade de fazer esse tipo de viagem também para cá. Alguns motociclistas têm entrado em contato comigo através do nosso Instagram, e a gente vai mostrar para vocês aos poucos um pouquinho aí do Acre também, aqui do nosso estado. Aí já para a galera que quer fazer essa rota aqui para o norte, já ir se preparando aí. Beleza, galera? Então assim, para curiosidade aí da galera, a gente mora aqui na região de fronteira Brasil, Peru, Bolívia, e eu vou falando aí durante a viagem um pouquinho para vocês. Ó, já tô chegando aqui no primeiro município, que fica aproximadamente 18 km da capital, que é o município de Senador Guiomar. Esse município fica 18 km de Rio Branco, galera. Senador Guiomar é um município bem bacana, conhecido como Terra do Amendoim. É isso mesmo. É bem legal, galera. Então esse aqui é o primeiro município que a gente está passando aqui. O próximo município que a gente vai passar é o município de Capixaba, que já fica já a 78 quilômetros aqui de Rio Branco. Então a gente vai passar por 2 municípios antes de chegar em Chapuri, tá? Essa região que a gente está indo lá para Chapuri é uma região chamada Alto Acre, que compõe os municípios de Chapuri, os municípios de Epitaciolândia, Brasileia e Assis Brasil. Assis Brasil já é o último município que faz fronteira com o Peru e com a Bolívia. A gente chama de Tríplice Fronteira. Ele já fica já mais lá para o final, já fazendo aí essa divisa aí com os dois países, com a Bolívia e também com o Peru, galera. Moçada, eu vou pedir para vocês aí que aqui tinha um quebra-mola. Os caras tiraram o quebra-mola, colocaram
colocaram um semáforo, por isso que eu reduzi aqui. Acostumado a passar aqui e tem um quebra-mola aqui. Aí a gente deu uma reduzida aqui na velocidade aqui. Bom, sabe, eu tô chegando aqui quase já aqui na barreira policial. Galera, seguindo direto aqui à minha esquerda, você vai chegar a uma vila chamada... Você vai para o município de Plácido de Castro, que também faz fronteira com a Bolívia, com uma vila boliviana chamada Evo Morales, tá? É uma vila bem pequena boliviana, então é mais uma fronteira. Seguindo a minha direita, a gente vai para o meu destino, BR-317, que já a gente segue também para outra fronteira, que é novamente com a Bolívia e com o Peru. Isso aqui é um posto policial, tá? Bom, era para ter alguém aqui, né? Era fiscalizando, mas 4:30, era para ter alguma coisa. Aqui é a placa. Então, galera, agora aqui é que a gente vai pegar realmente a estradona, tá? Aqui a gente vai pegar a estrada mesmo e seguir a nossa viagem aí até o município de Chapuri. A gente ainda tem pela frente 90 km, ainda está bastante escuro. Galera, eu vou falar uma coisa para vocês, pegar a estrada essa hora, sentir esse vento gelado, cara, não tem preço, cara. É uma coisa gostosa. Eu preparei bastante tempo, me preparei bastante tempo já para começar a fazer esse tipo de viagem aqui pelo meu estado, o estado do Acre, já tendo visto aí que tem bastante inscrito no nosso canal, graças a Deus, muito obrigado aí, cada um de vocês que estão inscritos aqui no nosso canal. Muita gente de fora, né? Olha que lindo, galera. Olha que lindo. Muita gente de fora e de outros estados, né? Que tem vontade de conhecer um pouquinho do Acre, um pouquinho de Rio Branco. E eu vou procurar mostrar para vocês a partir de agora, galera. Olha isso, galera. Não tem preço, cara. Deus é muito bom. Deus é maravilhoso demais. Sua criação é perfeita. Só quem faz isso daqui é, sabe qual é a sensação. Não tem preço. Você amanhecer o dia curtindo essa bela paisagem, curtindo essa natureza aqui, cara, maravilhosa, não tem preço. Por isso que a galera que faz motovlog de viagem aí, os caras gostam demais. Pô, isso aqui é muito bom, cara. Muito bom, muito legal. Tem que tirar um tempinho, fazer um tipo de viagem dessa daqui. Cara, não tem preço, meu irmão. Todo estresse, toda vida sai. Bom demais sentindo o vento geladinho aqui. Beleza? Moçada, eu sempre mantenho essa velocidade aqui controlada. Eu não costumo muito forçar muito, não. Tá? Até mesmo porque ainda a gente está amanhecendo o dia. Lá na frente a gente dá uma acelerada a mais, tá? A gente, enquanto a gente vai seguindo aqui devagarinho. Lembrando que eu tô indo, moçada, para Chapuri. O objetivo do vídeo, na verdade, não é a gente fazer cobertura aqui. A gente tá fazendo esse vlog aqui porque aproveitando a viagem. Mas nosso foco, nosso objetivo é chegar lá no município de Chapuri para fazer a cobertura do desafio de mountain bike que vai ter lá. Já tá rolando a Chapuri Rural Show, a primeira edição dessa festa. É uma festa que tá rolando naquele município lá, aí tá tendo evento de MTB, tá tendo evento de motocross, e a gente, como tem colocado muito essas atividades aqui no nosso canal, a gente tá indo lá fazer essa cobertura para trazer aqui para vocês. E todos os vídeos, todos os conteúdos, galera, a gente sempre deixa aqui na descrição do vídeo para vocês conferir. A gente vai conferir a cobertura do evento de lá, viu?
bound only by frozen memories. Galera, a gente tá chegando aqui no município de Capixaba, o segundo município. Passamos o primeiro, Senador Guiomar. Agora a gente tá chegando aqui no município de Capixaba. Vou dar uma parada aqui no posto para dar uma alongada, dar uma esticada aqui. A gente já rodamos aí os 78, 70, quase 80 km. Vamos tomar um cafezinho aqui. Vai ver. Ih, não vai rolar não, tá fechada. Lanchonete está fechada ainda, galera. Vamos dar uma paradinha. Vamos dar uma paradinha aqui assim mesmo, pelo menos para ir ao banheiro. Beleza, galera. Nossa primeira parada aqui, aliás, a nossa segunda parada agora aqui no município de Capixaba. Aqui a gente está a 90 km do município de Chapuri, onde vai rolar para você lá o desafio de mountain bike e a terceira etapa do campeonato acriano de motocross. Já já a gente chega por lá para fazer aquela cobertura legal aí para vocês. Enquanto isso, vocês vão curtindo a viagem com a gente aqui, beleza? Essa aqui é mais uma parada técnica, galera, para a gente dar aquela esticada nas pernas e continuar a nossa viagem, beleza? Beleza, galera. Vamos lá então meter marcha, que a gente ainda tem muito chão aí pela frente. Até Chapuri a gente tem mais 90 km. Galera, deixa aquele likezão aí para ajudar aqui no fortalecimento do canal, moçada. Beleza, galera, passamos aqui no município de Capixaba. Agora vamos pegar aqui o estradão, seguir aqui até o município de Chapuri. A estrada tá do jeito que vocês estão vendo aí. Aqui a gente costuma falar só o tapete. Tem alguns buracos aí, a galera fez o conserto. Então vai ser uma viagem bem legal, uma viagem bem tranquila. Pedi para vocês aí deixar aquele likezão aí no nosso canal, galera, para nos ajudar aqui no fortalecimento. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever.
trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And moçada, nós já estamos chegando aqui próximo à entrada do município de Capixaba. Se você seguir direto, aí você vai a 60 quilômetros, você vai estar chegando no município de Itaçolândia, e ao lado dele tem o município de Brasiléia. Esses dois municípios fazem fronteira com o departamento de Pando, cidade de Cobija, na Bolívia. É fronteira. Se você seguir para frente, mais 200 km, aproximadamente mais 200 quilômetros, você vai estar chegando em Assis Brasil, onde eu falei para vocês, né, da Tríplice Fronteira, que é Brasil, Peru e Bolívia, que é uma rota da galera que gosta de fazer viagem, tá? Entrando aqui para a direita, a gente vai entrar aqui no município de aqui Chapuri. Essa entrada aqui, galera, é muito top, muito legal. Ó a galera aí, a galera do motocross aí, ó, já chegando aqui. Essa estrada aqui, eu tô na dúvida agora, se é a estrada da borracha ou a estrada da seringa. Eu vou deixar aí nos caracteres. Olha que lindo. Aqui ficou um túnel com as seringueiras. Essas árvores aqui são seringueiras, galera. Essa estrada aqui é 12 quilômetros até o município lá. Município de Chapuri. E eles fizeram essas plantações aí de seringueiras, um lado e outro aqui dessa estrada. Eu tô na dúvida agora se é a estrada da seringa ou a estrada da borracha. Eu vou deixar no. Vou deixar o nome certinho aí pra vocês. Isso aqui ficou muito lindo aqui, ó. Chegando em Chapuri. A Chapuri é um município bem conhecido, não só no Brasil, como também no mundo, por conta do senegalista Chico Mendes. Depois, se você quiser dar uma pesquisada aí, quem era Chico Mendes, tá? Uma pesquisada aí na internet, uma pesquisada aí no Google. Você vai saber melhor dessa história de Chico Mendes, né? Que foi um defensor da floresta, morreu lutando pela proteção da floresta. Então pesquisa depois aí que você vai saber melhor quem era Chico Mendes. Moçada, compartilha aí nossos vídeos, deixa aquele likezão aí legal para fortalecer, comenta se você quer ver mais vlog. Deixa o teu comentário e a gente traz mais vlogs aqui para vocês. Eu vou colocando aqui no canal os conteúdos que vocês querem assistir, tá bom, galera? A gente já tá chegando aqui no município de Chapuri. Como eu falei para vocês, o objetivo aqui do vídeo, o objetivo dessa viagem é a gente fazer a cobertura aqui dos eventos do motocross e do desafio de MTB que está rolando aqui no município. Eu vou deixar esses vídeos na descrição desse daqui para você
acompanhar, tá bom, galera? A gente tá sempre acompanhando aí a galera do ciclismo e também do motocross. Então, acompanha aí, deixa aquele likezão aí, curte os nossos vídeos. O canal tá crescendo bastante e a gente agradece aí muito a cada um de vocês, agradecemos a Deus, tá? A realização desse sonho aqui, desse projeto, tá dando certo, galera. Eu só tenho a agradecer a Deus e a cada um de vocês que tem nos ajudado. A galera que tá inscrita aqui no canal, a galera que comenta os nossos vídeos, a galera que tem compartilhado aí, a moçada da bike aí na minha frente aqui, ó. A galera já tá indo lá pro lugar de concentração e a gente vai seguindo já para começar também nosso trabalho, tá? Como eu falei para vocês, moçada, o objetivo desse vídeo aqui é mais mostrar para vocês um pouquinho aí da nossa viagem, tá bom? Só registrando aqui, mostrando para vocês. Aí eu vou fazer algumas imagens. Eu vou deixar ela no sistema de time lapse, aquela imagem acelerada, para você acompanhar um pouquinho e ver um pouquinho da cidade de Chapuri. Finalizamos mais um vlog de viagem. Na verdade, pessoal, nosso primeiro motovlog de viagem aqui no canal TV Simples Assim. A viagem até o município de Chapuri com essas belas imagens aí que vocês acompanharam aqui no nosso canal. Galera, se você gostou do vídeo, deixa o teu like, comenta, que a gente vai trazer muito mais conteúdos como esse aqui para você no canal. Eu sou o Ricardo André e esse é o canal TV Simples Assim. Beijo no coração e até o próximo vídeo, galera.